Eu sou Senira, Head de Meio Ambiente da Gerdau, a maior siderúrgica brasileira. E estou aqui hoje, toda manhã, no stand da CNI, acompanhando discussões de altíssimo nível, muita qualidade, sobre oportunidades do Brasil como um país voltado à descarbonização, mercado de carbono brasileiro e descarbonização de setores como mineração, alumínio e aço. Vale a pena seguir a CNI nas redes, vale a pena acompanhar tudo o que está sendo discutido e tratado nessa COP28 em Dubai.